Bom, na semana passada eu mostrei para vocês em detalhes uma BMW e até mostrei coisas assim interessantes, curiosas, que quem tem uma BMW já conhece, né? Mas que normalmente, quando a gente vê o carro na rua, a gente nem para para pensar o que esses carros têm realmente para oferecer. Hoje eu estou voltando da Iso Alto e vou mostrar mais BMW para você, porque é um carro que a gente não cansa de ver nunca. São carros extremamente bonitos, luxuosos e com um nível de qualidade incomparável e incontestável, né? E é claro que eu vou passar preço, tá? Só que uma coisa eu quero te falar, você que está querendo comprar um carro da série 5, aproveita. A Iso Alto tem um estoque bem interessante, com cores muito bonitas e estão fazendo uma bela promoção, não é verdade, Irani? É, a chamada é para as 540 e as 530. Tá? Que é um carro da série 5. Esse aqui, por exemplo, é uma 540. É. Enquanto a gente vai falando, é. Luiz, pode ir mostrando. Olha que belo carro. É, um carro belíssimo, é um carro extremamente luxuoso. Para quem não tem a sua BMW e quer partir logo para um carro da série 5, a oportunidade é essa, porque realmente os preços estão fantásticos. Ou para quem tem a série 3 e está querendo subir de categoria, pegar uma série 5, traga a sua 325, traga o seu carro da série 3, nós vamos trocar pela 540 ou pela 530, dependendo do que o cliente quiser, com certeza com os melhores preços de mercado. Uhum. E com certeza você vai se apaixonar, porque é um carro, assim, como eu falei, incontestavelmente maravilhoso, tá? E pelo preço, nessas condições, nessa promoção que a Iso Alto está fazendo, realmente está na hora de você pensar seriamente em ter um carro, uma BMW da série 5. Ou também está valendo muito a pena você que quer começar com a BMW, quer começar com a série 3, fazer um bom negócio essa semana. Gente, só para ter ideia, você compra um carro da série 3 a partir de $49.900, é isso mesmo, Irani? É isso mesmo. E importante salientar que esse carro que está anunciado por $49.900 é um carro exatamente com a mesma carroceria da 325. Que é essa carroceria aqui, tá? Que, aliás, é lindíssima. É um carro muito bem elaborado. Gente, esse carro, eu costumo dizer que foi a inspiração máxima de quem fez. Porque ele é lindo, né? A série 3 hoje, com certeza, incontestavelmente, ele é o carro mais bonito que tem no mercado. Uhum. Tá? É, isso é uma coisa que todo mundo acha mesmo, tá? Essa, por exemplo, é uma 325. O preço que a gente passou, no caso, é da 308, não é? Isso. Mas são carros assim, além de muito bonitos, todos eles muito bem elaborados. Por exemplo, essa 325 aqui também está com preço muito legal. A gente não vai passar para você, mas vale a pena você vir até a Iso Alto, conversar, conheça o carro. Na semana passada eu até mostrei em detalhes uma 325 e mostrei coisas assim que fazem desse carro um carro muito especial. Então, você que não viu ou você que viu, venha ver de pertinho. Abra. Sente no carro, dê uma volta no quarteirão, porque com certeza você vai se apaixonar. E pelos preços não dá pra perder, né? Não, com certeza, quem vier nos consultar, quem vier aqui a Iso Alto, vai fazer o melhor negócio do mercado. Então, se você está negociando a sua 325 ou a sua série 5, ou se você quer uma BMW, é aqui na Iso Alto que você vai encontrar realmente o melhor negócio. Olha, a gente costuma dizer que a BMW é um carro que chega e voa. Aproveita, porque essa semana eles realmente estão com, assim, não posso falar muita disponibilidade, mas alguma disponibilidade em termos de cores, de modelos. Você que estava querendo uma cabriolé, olha que linda eles têm aqui. E é um carro fantástico. Esse é belíssimo, né, Irani? É, e para pronta entrega, que quase ninguém tem esse carro para pronta entrega, Cláudia. Então a cabriolé, esse carro que exatamente nós estamos mostrando, eu estou aqui na loja, essa é uma das poucas unidades que nós temos disponíveis para pronta entrega. É um carro de lançamento dessa linha 94 uhum. agora. Ele é belíssimo. Quem vir pessoalmente conhecer o carro, vir inclusive fazer o test drive, que isso é importante as pessoas saberem que elas podem vir aqui a Iso Alto e fazer o test drive com o modelo que quiser no ato, tá? Sem burocracia nenhuma. Bom, e que é importante fazer o test drive, uma coisa, é isso, eu acho que é uma coisa que todo mundo sabe, né? Porque só a gente sentando, dirigindo, sentindo que esse carro ou qualquer outro carro da BMW pode oferecer em termos de conforto, de segurança, é delícia de dirigir. Aí sim você realmente fecha o negócio com tranquilidade. A Iso Alto tem dois endereços, o horário de funcionamento é bem flexível, a hora que você tiver um tempinho, vem, toma um cafezinho, conversa e fecha um bom negócio. É essa semana, se passar essa semana você vai perder a chance de realmente fazer um excelente negócio, mas não perca tempo não. É, dois endereços, esse aqui... É, nós estamos agora na Avenida Euro... Na 9 de julho. 9 de julho. Exatamente, que é a nossa loja nova. Venha conhecer que está belíssima e está muito gostosa a loja. É aqui na 9 de julho, 5955.
bem em esquina com a Rua Mauri. Aliás, a tua melhor opção é vir pela Rua Mauri, que você vai dar aqui bem de cara com o nosso estacionamento. E o telefone aqui é o 883-6677. Ou, se for melhor caminho, a nossa loja da Henrique Schaumann, também, que é uma loja muito gostosa, na Henrique Schaumann 203, e o telefone lá é o 851-1999. Bom, e lembre-se que aqui você tem todas as vantagens do Grupo ISO. A ISO Alto também é uma loja do Grupo ISO, a Irene, que é do Grupo ISO, acompanhando a gente novamente, tá? E as vantagens são, como você já sabe, serviço 24 horas, plantão para te atender em qualquer lugar do país, atendimento personalizado, planos de pagamento super extensos e bem acessíveis de acordo com a tua necessidade. Faça um bom negócio. ISO Alto, BMW.